Minas, bem-vindas a mais um Dress and Lipstick. Hoje finalmente vamos revelar a nossa grande novidade, o nosso novo projeto, que vai ser um Extreme Makeover. Como já repararam, nós estamos num ambiente totalmente diferente e, de facto, a grande novidade que nós temos para as nossas leitoras vai ser esta nova rubrica, que é o Extreme Makeover, que consiste, de facto, numa pequena mudança a uma das nossas leitoras que queira participar neste novo passatempo, no fundo é isso. Já está tanto no meu blog como no da Soraya, portanto já temos um post em que explica tudo o que vocês têm de fazer para conseguirem participar. As candidaturas são até dia 15 de maio. Exatamente. Nós depois iremos revelar quem foi a vencedora. Podem ser meninas aqui de Gaia, de Porto, Matosinhos, podem inclusive ser meninas de fora desta zona, desde que depois tenham a disponibilidade para se deslocarem até nós, para de facto fazer a gravação e terem este caminho, que é esta mudança de visual. Os resultados irão sair no dia 18, tanto no meu blog como no da Cátia, por isso espero que gostem e a seguir vão ter um pedacinho do que será esta nova rubrica e o que nós faremos com vocês. Espero que gostem.